Olá a todos do JF Serviço, Fábio Melo mais uma vez trazendo um vídeo para vocês. Gente, o vídeo de hoje que eu vou estar mostrando para vocês aí, né, e falando é sobre suspensão. Eu acabei de vir aqui, né, no colega meu que é mecânico também. E quando eu tô fazendo, não, né, quando eu vou fazer algum serviço que precisa de elevador, eu vou nele, né, que eu também sou mecânico, mas faço algum serviço quando dá pra botar o macaco, né? Aí bota preguiça. Mas aí quando é coisa que precisa mais de espaço, né? Você trabalhar melhor, eu levo pra ele. Hoje eu fui estar trocando aí as coifas, né? E tá fazendo aí dando uma inspecionada geral, né? Eu já tinha trocado algumas coisas já da parte da suspensão, mas aí precisava tá dando essa geral, que eu sabia que tinha mais coisa, né, pra estar trocando, que eu tava escutando alguns barulhos. Então eu, de acordo com isso, eu disse, não, vou fazer um vídeo aqui, né, para o JF tá passando, né, para vocês. Mas aí não só se relaciona ao o Livina, que é meu carro, né, que é o que eu tava fazendo aí a inspeção geral que eu vou estar passando para vocês. Isso aí serve para qualquer um, tá, gente? Só que antes de eu estar continuando, gente, vamos lá, né? Primeiramente, quem tá chegando aí, né, de paraquedas nesse vídeo, dá aquele like, se inscreve, beleza? Ajuda aí JF Serviço. Graças a Deus passou dos 1000, estamos aí, eu acho que é 1120, se eu não me engano. E vamos embora crescer junto, né? Que a gente é uma comunidade. Eu ajudo vocês, vocês me ajudam e a gente chega longe, beleza? E para quem já é inscrito, gente, como sempre, primeiramente agradecer a Deus e depois a vocês. Muito, muito obrigado pela força que vocês dão, né? E é isso, gente, vamos embora, né? Deixar de enrolada, vamos embora voltar pro assunto. Então, gente, eu resolvi estar mostrando para vocês aí, mostrou da vez, eu digo mostrando, né? Falando para vocês o que é que pode estar ocasionando barulho na suspensão. Eu vou fazer o seguinte, eu vou estar dividindo para vocês aí de 3 formas. Os primeiros que eu vou falar é o que eu já troquei, beleza? O segundo é o que eu vou trocar. E terceiro, o que não precisou trocar, né? O que tá bom. O que eu já troquei, que estava fazendo barulho, né? Outra coisa que eu vou estar mencionando para vocês aqui, eu vou estar falando, né? O que eu já troquei e o que pode estar ocasionando. Porque aí barulho pode estar ocasionando batida, pode estar ocasionando rangido, chiado. São vários barulhos diferentes, né? Que assim, outra coisa que eu recomendo para vocês, né? Desculpa até o vídeo ficar longo, mas porque a gente tem que falar detalhadamente, não é verdade? Eu não adianto fazer um vídeo corrido para vocês, não. Eu gosto de falar detalhadamente. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Infelizmente eu não posso fazer nada, né? Eu tenho que fazer um vídeo bem detalhado, explicando bem, né, para quem não entende. Então o que eu tô me referindo aqui é porque além de ter esses barulhos, batido, né, chiado, né? Tipo, quando você vê o barulho, você ir em qualquer lugar. Não vai em qualquer lugar, gente. Tenha um mecânico de confiança, entendeu? Não vai em qualquer auto center, nesse lugar de alinhamento. Eu não estou dizendo que todos são, como é que se diz, injusto, não, entendeu? Porque tem gente aí que realmente fica botando serviço, entendeu? Botando peça que não é para trocar, entendeu? Acho que eu não sou o primeiro a estar falando isso. Então tenham muito cuidado, tá, gente? Quando escutar algum barulho, se não tiver mecânico de confiança, vai num lugar. Se tiver com dúvida, vai em outro. Depois vai no terceiro, entendeu? Mecânico, tá, gente? Porque às vezes, como eu tô dizendo, você vai nesses auto center aí, lugar de alinhamento, isso aí só quer só cobrar você. Como já me cobrou muito, já viu? Eu sou mecânico, então já me cobrou muito, eu que entendo. E quem imagina quem não entende, entendeu? Então, muito cuidado aí, tá, gente? Então, como eu tô dizendo pra vocês, primeira coisa que eu já troquei, né? E vou estar falando pra vocês aqui, o porquê eu troquei. É porque justamente isso, deu para examinar. Quando dá para examinar lá na garagem, né, que não é no elevador, eu mesmo troco, que dá para trocar. Quando não dá, primeiramente eu vou, né, nos meus amigos de confiança, boto no elevador, peço para ele dar uma examinada, para depois eu tá trocando, se der para trocar. Se não der, eu vou na oficina dele também. Então, o que é que eu já troquei do meu que tava fazendo muito barulho? Primeira coisa que eu troquei, gente, foi a bandeja,
entendeu? Aí bandeja pode estar fazendo barulho de quê? Barulho tanto de batido quanto de rangido. Rangido pode ser as buchas, entendeu? Da bandeja. E batido pode ser o pivô, entendeu? O pivô dela que pega na manga de eixo, entendeu? Que é que eu troquei também? Eu troquei o tirante. O tirante do agregado. Ele é bucha também. Então não estava rangindo, mas estava batendo muito, porque chegou um tempo que a bucha ela se rachou todinha, então tava com folga, então tava ferro no ferro, tava batido. Que é que eu troquei também, gente? Eu troquei amortecedor, o amortecedor tava zero, gente, zero, entendeu? Sem ação nenhuma, então o carro tava parecendo uma carroça, entendeu? Eu tava vendo se dava uma baixada aí no amortecedor da Cofap. Ainda bem, graças a Deus, que deu uma baixada. E deu pra pegar ele num precinho legal só, tá? Outra coisa, coxinho do amortecedor. Aí já é mais, como é o nome, batido, entendeu? Porque é mais em movimento que você fica subindo e descendo, né? Então é batido. Tem também alguns carros que tem, né? Como é o nome? O rolamento, né? Do amortecedor, entendeu? Tem carro que tem um rolamento pequeno, tem uns que já tem uns maior, entendeu? Então ele faz barulho também, troquei também. Esse barulho é mais de rangido, entendeu? E eu acho que só. Dos que eu troquei, eu acho que só. Aí vamos agora para os que falta trocar, porque foi justamente o que eu vi hoje. Rapaz, eu acho que tem uns 8 que eu vi hoje, gente, entendeu? Hoje, o que é que eu vi? Hoje eu vi como é o nome? Bieleta, porque aí não tem todos os carros, tem como é o nome? Nos mais assim sofisticados. Porque tem carro que é popular e não tem, né? Bieleta. Bieleta vai fazer barulho do quê? Barulho de batida, entendeu? Bucha do estabilizador vai fazer o quê? Barulho de batida também, principalmente pista paralelepípedo, entendeu? Calço, tanto calço do motor quanto calço da caixa de marcha, que a gente chama mais calço raquete em alguns. O que é que vai fazer? Ele vai abrir folga, vai ficar batendo, tá, gente? Que mais que eu vi hoje? Deixa eu tentar lembrar aqui. Pivô do terminal da caixa de direção. Na verdade, a caixa de direção tem 3 coisas que podem estar fazendo barulho. Tanto ela internamente, né, pode estar fazendo barulho. Tanto o braço axial, né, é o que sai da caixa e vai para o terminal que pega na manga de eixo, ou justamente esse terminal de direção, que é o que a gente chama de pivô, entendeu? Então um lado tá o pivô e o outro lado tá o braço axial. Todos os dois vão fazer barulho de batida, tá, gente? Eu tô fazendo esse vídeo aqui em geral porque imagina se eu for fazer um vídeo para cada coisa, é muito vídeo, né? Então tô explicando já por cima aqui barulho de suspensão, o que pode estar ocasionando, tá? E nesse caso aí, né, no meu caso, mostrando cada um do que eu vi agora, entendeu? Deixa eu ver se tem mais coisa, tentar lembrar aqui do que tava. Eu acho que eu já falei tudinho, tá, gente? E o que é que não estava com problema? Caixa de direção. Graças a Deus a caixa de direção não tá com folga, entendeu? Outra coisa que eu me lembrei que tá com folga, a bucha do agregado. É outra coisa também que não tem em todos os carros. Só uns carros mais sofisticados, né? Que é para dar um certo amortecimento, um conforto, entendeu? Na rumorosidade ali, no torque do motor, entendeu? Para carroceria. Tem alguns carros que tem outros que não. Nesse carro aqui eu tava sentindo um topadozinho, um certo barulho de batida, né? Então ele também, entendeu? Tá com folga. E deixa eu ver se tem mais coisa aqui que não estava fazendo barulho. Que não estava fazendo barulho não, né? Que estava bom. Deixa eu ver.
Eu acho que só, gente. Eu acho que só. É. Não tem mais coisa não, porque eu terminei demorando um pouco para trocar, né? Que eu faço transporte escolar com esse carro. E justamente isso, por isso que terminou juntando um pouquinho, né? Beleza, gente? Espero ter ajudado vocês. Qualquer dúvida, gente, deixa aí no comentário, só perguntar que eu respondo. Beleza? E assim, eu terminei esquecendo de falar logo no começo, né? Gente, eu tô com um grupo não, né? Um canal aí de aposta. Quem gosta, se quiser, é só estar se inscrevendo lá, tá? Eu procuro muito fazer de ambas, né? Que é uma modalidade aí que poucos fazem. A turma só faz mais vitória, empate, dupla chance, escanteio, cartão amarelo e outros aí, né? Mas aí eu tava vendo que tem pouquíssimo mesmo canal que fica mostrando de ambas. E é uma modalidade, pelo menos que eu fico imaginando aí, que você tem mais probabilidade de ganhar, entendeu? Beleza? Se quiser escrever, eu vou deixar aí na descrição o link, beleza? Para você se inscrever. E é isso, gente. Para o vídeo não ficar mais longo do que já tá, né? Espero ter ajudado vocês aí. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.